is there? What is that? What is that? Sorry. Yeah, toys. The other sorry. Mamãe vai abrir para você, peraí. Ah, já vi que tá fechado aqui, peraí, mamãe vai abrir. Cifa abriu. Vê se abriu. Não? Peraí. Segura aí pra mamãe. Segura pra ajudar a mamãe. Isso, meu amor. Peraí. Peraí, que mamãe tá tentando. Olha, que é isso? Tira. What is that? Wow. What is that? Yeah. Looks like Woody mixed with Buzz. Olha só. Dr. Alpha. Yeah. What is that? Tem mais na caixa? Tem mais na caixa? Abre. Abre. Depois a mamãe abre esse, tá? Que é isso aqui? The cox. Truck. Very good. The cox. Truck. Very good. Look at how many trucks. The cox. Yeah, vermelho. Amarelo. Yellow. Tem mais na caixa? Tem? Vamos ver. Tem mais lá? É meu. What is that? É meu. Ah, helicóptero. Fala, mamãe. Helicopter. Yeah. Yeah, you have an helicopter. Tem mais? What is that? A book. Ooh. Vai tirar mais alguma coisa aí, não? O que mais que tem aí? Ah, o Woody grudou. Mamãe tira. Aqui, ó. Segura o Woody. Segura o Woody. Segura. Pronto. Não vai tirar mais nada, não? Thank you. Me dá isso aqui. Thank you.